comunga. Não tem mesmo. Timberland e tudo. Não vale a pena. Relaxa. Duvidade então aí mesmo. Só você anda apertando tudo, não, Alexandre? Epa, meu, estou sempre. O problema é que estava numa produtora quente naquela banda do Paris, meu. Peguei o número, o contato, vou te mostrar até as imagens, tá vendo? Esse produtor é muito quente, me fez a mensagem de todo mundo aí, tá bater boi. É você que viu esse dia onde tava aparecer. Tá vendo? Já andas tudo, meu. Não tem nada a ver com esse. Tem número dele, não? Tem o número, peguei tudo, meu. Então não mais, fala com ele, chora, vamos atacar já o mano. Já falei com ele, só falta mesmo a gente bater naquelas bandas, meu. Olha o fumão, cara. Fica aqui, mano. Você é muito atrevido, meu. Deixa eu vou bater. Vai bater na rocha. Olha, a cama só livre para ti daqui a 2 minutos. Como é que eu venho? Posso, não? Esse gajo é muito atrevido, esse boi. Che, vai bater na rocha, ele vai ver. Vou lhe mostrar como você conquista, ele vai bater na rocha. Eu sou guapo, ele vai ver. Foda-se, muito atrevido sou. Eu que vi a dama, ele estava a dar primeiro. Vai ver. Oh, estou falando de falar português, falar inglês, português, eu sei pra onde. Sou angolano. Angolano? Esse é o meu carro. Eu sou angolano, falo português, sou músico. Gostei muito de ti, eu sou músico. Tô bem bonito. Uma vez posso te acompanhar, por uma vez estou com o carro. Qual é o problema? Esqueci a chave do carro, não tem nenhum problema, vou lhe gritar assim. Sou bonito, estou bem vestido, qual é o problema? Não, obrigado, eu cheguei mesmo. Chegaste? Onde viveste? Vou ficar perto, não? Sim, então, te acompanho, vamos falar um pouco, não? Não. Sou músico. Canto, sou amigo do Nagrelha, do meu gênio, do meu carro, da minha casa. E eu conheço? Não, conhecerás depois, não? Está com pão de carro, só porque esqueci a chave, mas vamos, te acompanho aqui. Eu tenho que ir, porque está cá em chuva. Oh, mas tens que vir aqui perto. Está toda afinada assim, qual é o problema? Oh, a minha noiva é a única, está toda assinada aqui para mulher mais linda do mundo. Ana Paula, não? Então, eu não sou do Catambore. Olha as papatas que ela meteu. Sou vestido, tipo uma zumeira de lambula. Então, um carro aqui para te acompanhar, que você vai dar na chuva, vai. Toda feia. E deu, te cuyo. O que falei com você? Ah, toda feia. Que bom, hein? Não aguentaste, meu. Qual é a tua? Não aguentaste, nem nada. Toda falação, outro momento. Não aguentaste. Vou te mostrar como se conquista, meu. Eu sou guapo, você tá. Vai ver, vai ver. Ah, você já falou as questões aí, vai dar certo também? Vai ver. Che, boy, esse bambu é quente, eu tenho eu e Kenny West, meu, che. Tá gozando, né? Vai ver, vai ver, vai ver. Calma, só, tá chagado, vou te mostrar o número depois quando eu pegar, vai ver. Você não se perguntar? Aue? Vou lhe pedir informação, renseignement. Ah, eu te vi, eu tava fedendo dengue de longe, eu te vi, meu. Nem é festa, nem tá com o papá, tá bom? Tempo é dinheiro, meu, vou dar uma de conta, vou pegar dengue. Tá bazando assim? Tá bazando. Vem, tamo a falar de música. Não, che, depois, vou te ligar, meu. Então você é malaque. Vou te ligar, meu. Então você que corre atrás, já dá muito calma. Então, vixe. Mas malaque, boy, também não fala mais comigo, acabou só. Já, terminou assim. Também tá caindo chuva. Com esta chuva que eu te trouxe mesmo uma sombrinha, não queres parar? Qual a pressa? Estou apressada, vou em casa da minha tia. Deixa eu primeiro escolher da tua vida para essa sombrinha. Então, se quiser, podemos escolher. É distante? Não, é aqui mesmo. Eu queria poder para a gente conversar um pouquinho, depois eu posso estar comprando o estado aí. Com barulho de chuva, andando não vai me escutar bem. Oh, já subiu também, tá com pouca mão. Vem comigo. Vem.
Quis entrar já? Não, querido. Tá, a gente até não falou. Não, você tem muito frio. Também te deu meu casaco? Não deixa. Tá muito simpático, viu? Eu estou muito de ti. Ai, me encontrei meu conjunto aí. Fogo. E fez o que um jovem? É, pois eu aceitei me molhar na chuva contigo essa hora porque eu gostei muito de ti. Quando te vi de longe, senti algo muito diferente que nunca senti numa outra mulher. Na minha vida, se vi mulheres bonitas. A primeira foi quando eu nasci, vi a beleza da minha mãe, e a segunda estou. Sério? Verdade. Não me tive bem. Vocês, os homens, são mesmo assim, ué? No tempo de hoje, qual homem que poderia estar aqui olhando para a chuva contigo? Você. Quer dizer que tudo que estou a falar está vindo no fundo do meu coração. É, por isso eu gostaria, se você quer ver para agora, eu posso estar no número, ou posso te ligar, mas com enquanto a gente vai se levar e falar calmamente, porque com esse temperamento de chuva não está bom. Ok, não tem problema. O meu número é 07 58 66 97. Você não perguntei o teu nome? Eu sou Candeia Sama. Lindo nome, né? Obrigada. São nomes muito raros. Ai. Nomes de família rica, não sei também se tu. Não, é que o meu pai é maliano. Ah, então, maliano não tem dinheiro, não sei. Oh, não. É pra um beijinho, faz bem, não? Não se preocupa que eu não queria mais ver a história, mas tem gosto de ficar por antes. Ok. Tudo que a gente vai fazer daqui a pouco. Ok, ok. Action. Coupé. Action. É bouche de bassin. Coupé. Vai bem. C'est bon. Action. Excusez-moi. C'est bon. Regarde. Coupé. Action. Então, Ana Paula, primeira dama de Angola. Mulher mais bonita. Action. Com esta chuva, eu trouxe mesmo uma sombrinha, não tens parado. Ah, talvez pode desapanhar um resfriado, blá blá blá. Action. Entendi. Ação! Com barulho de chuva, andando não vai me escutar bem. Oh, gato, ai, também vai tá voando, né? Sumiu da zunga. A gente dá pra.